Fala pessoal, fala pessoal, olha eu aqui de novo. Tudo bem com você? Legal? Isso aí então, olha só. Recentemente eu falei de qual a importância de ter um site, de qual a importância de ter um blog. Daí o que é que aconteceu? Algumas pessoas vieram me perguntar através de mensagens, mandaram WhatsApp, inclusive. Qual que era a diferença entre um site e um blog? E eu achei muito legal isso, né? Porque muita gente não sabe ou não sabia qual que era a diferença. Para essas pessoas eu expliquei para cada uma delas que me perguntou isso. E hoje eu vou explicar para você que ainda não sabe qual a diferença de um site e qual a diferença de um blog. Bom, eu vou mostrar aqui na prática para vocês qual a diferença de um site. Deixa eu abrir aqui a tela do meu computador para mostrar aqui para vocês, porque assim fica mais. Acredito que prático, né? Poder apresentar como que é a diferença de um site e de um blog. Deixa eu colocar aqui. Aqui, ó. Esse aqui é um site, tá? Aonde tem uma headline, tá vendo aqui, ó, um texto, tem um vídeo, legal aqui, tá vendo, ó, tem um vídeo e tem umas chamadas, ó, teste por 14 dias grátis. Esse aqui é o Eric Salgado da Builderall, todos sabem, né? O Eric Salgado, o CEO, proprietário da Builderall. Aonde ele coloca aqui as informações da empresa, do produto que ele tem. Aqui é o Cheetah Builder, que é o consultor de website mais rápido que nós temos atualmente no mundo. Uma página deles, para você ter ideia, chega a carregar em menos de 1 segundo. Você pode chegar aqui e testar por 14 dias grátis. Olha só, 97 milésimos, tá vendo? Não chega nem a 1 segundo. Isso aqui no desktop, ó, 99% de desktops. Isso aqui ele fala todas as ferramentas que ele tem dentro do site dele, né? Ele está apresentando aqui que gera leads, que faz vendas, que cria um evento. Aqui ele mostra, ó, todas os funis de vendas que já vem prontos dentro da ferramenta. Pronto, vem todos esses funis aqui prontos. Você customiza o seu funil, ó, mantém um contato com o seu cliente, cria uma sequência de e-mails pós-cadastro. Ele vem falando aqui, ó, no site, ele vem dando todas as informações, coloca home, o endereço, todas as informações, política de privacidade, termos de uso. E praticamente no site, ele apresentou a empresa com os produtos que oferece na empresa, certo? E aqui, ó, no blog, esse é um site. Eu apresento todas as informações da minha empresa. Pode ser a sua empresa também. Pode ser uma pizzaria, um motel, uma barbearia, um salão de beleza, um shopping, uma loja de roupa, uma conveniência, uma hamburgueria. Você apresenta toda ela as informações no seu site. E aqui tem o blog, olha só. No blog, você vai colocar o conteúdo no blog, tá? Para que você possa chamar a atenção de muitas pessoas que colocam lá no Google sobre, por exemplo, como criar um negócio online rentável como afiliado da Builderall. E aqui, ó, quando você coloca isso aqui, ó, como criar um negócio online rentável como afiliado na Builderall, vai aparecer lá no Google. Você coloca aqui o conteúdo que as pessoas mais estão buscando no Google, no seu blog. Você faz uma pesquisa no Google. Nós ensinamos como a gente faz isso aqui num vídeo que tem aqui nesse canal. Você pode ver depois, tá? E você coloca esse artigo dentro do seu blog. Então, site ou funil de vendas, qual o melhor para o seu negócio?
Aqui eu vou falar depois sobre funil de vendas para você também. Ano novo, marketing novo com presença online profissional. Como criar presença na internet de forma certa. Tá vendo? Aqui tem como criar a presença na internet de forma certa. Deixa eu colocar aqui no Google. Google. Como tornar a presença, deixa eu ver aqui, presença online, como criar a presença na internet de forma certa. Como criar a presença na internet da forma certa. Vamos lá. Olha só. 49 milhões e 100 mil resultados sobre esse conteúdo aqui. Tá vendo? Então, você busca qual é o conteúdo e você cria no seu blog, para que as pessoas achem o seu blog e depois elas cadastram com você ou compram o seu produto ou você ajuda alguém no seu blog, mas o blog é o local de você colocar o conteúdo, entendeu? Então, você coloca o conteúdo no blog e o site você apresenta a sua empresa. Então, essa é a diferença entre um site que você coloca os produtos e um blog que você coloca conteúdo, artigos que vão chamar e despertar a atenção do seu futuro cliente para o seu negócio. Legal? Espero que tenha entendido. Se vocês gostarem, deixe um joinha, compartilhe com seus amigos. Talvez eles também tenham a mesma dúvida. Se você também não gostou, também escreve aí que não gostou, deixa um comentário. Se você tem alguma dúvida, escreve que eu vou responder você com certeza cada comentário que você fizer, legal? Um grande abraço, até o próximo vídeo. O próximo vídeo vem incrível também. Tudo de bom para você. Até já. Tchau, tchau.